Eita, minha amiga dona de casa, precisou de gás? É na Quero Gás e Água! Quero Gás e Água fica na Rua dos Buritis com a Rua Sucupira, no setor Araguaína Sul. Chamou, chegou, então ligue 3412-1394 99105-5665 ou pelo WhatsApp 98405-9113. Quero Gás e Água. Chamou, chegou. Mineral também é na Quero Gás.